estou aqui porque eu vim fazer um vídeo super legal, que é expectativa versus realidade de criança assistindo a Copa do Mundo. Então, galerinha, se você gosta desse tipo de vídeo, vai deixando seu like, se inscrevendo no meu canal caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de ativar o sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade, que tá super legal. Então, bora lá! Expectativa. Mãe, já são quase 2 horas! Eu preciso me arrumar, eu preciso fazer minha maquiagem pra gente ver o jogo do Brasil! Vamos logo! Deus, essa criança é a criança mais animada pro jogo! Mãe, eu vou fazer minha maquiagem toda verde, amarelo e azul pra eu poder torcer e o Brasil ganhar! Uhul! Só falta um pouquinho de glitter desses dois lados. Porque eu amo glitter. Pronto! Terminei. Agora eu vou passar o batom. Vou pegar esse aqui. Maquiagem já tá bom, mas agora faltam os acessórios. Brasil! Agora eu vou pegar a blusa do meu pai, mas eu não deixo ele usar essa blusa, porque quando eu uso dá muita sorte, o Brasil sempre ganha. Então, essa blusa agora é nomeada minha. Uhul! Vai, Brasil! Ai, vai, Brasil! Rumo ao Hexa! Eu preciso sentar aqui, porque se eu não sentar aqui, já era. O Brasil não vai ganhar. Vai, Brasil! Ganha! Ai, Brasil e pipoca, tudo combina. Vamos lá, quero ver o resultado. Quero ver 2-1. Uhul, Brasil! Uhul! Vai, Brasil! Que lindo! Estou sentindo que é hoje que o Brasil leva isso. E o hino desse aí eu vou ficar falando mesmo, porque eu nem quero escutar a voz dele. Vou tirar uma foto pro meu Instagram. Pronto, ficou linda. Agora eu vou postar. Vai, Brasil. Pronto, enviei. Agora concentradíssima no jogo que vai começar. Vai, Emma! Vai! Ah, não! Ai, meu Deus! Sai! Quase gol! Ai! A Bélgica está procurando uma cara exatamente para indicar a dinâmica do jogo do Brasil, a velocidade. Tira essa bola daí, Brasil, pelo amor de Deus, ai, Jesus Cristo amado. Até caiu meu arco. Entendeu? A levada do Brasil botar pressão em cima dele, já tem que bater para frente de qualquer maneira. O jogo. Brasil levou 2-0 da Bélgica. Realidade. Vamos, Brasil. Vamos, Brasil. Vamos, menino Ney. Vamos, menino Couto. Vamos, Brasil. Vamos, Brasil. Vamos, Brasil. Agora vai. Vamos, filha. Vem, Duda. Vai começar. Começou. Vem, filha. Vai, Brasil. Vamos. Que isso? Cadê a animação, filha? Brasil! É Copa do Mundo, filha! É Copa do Mundo, vai, Brasil! Acabou, sai, vem! Vamos ainda dar! Para tudo começar a acontecer, tem uma regra básica para essa partida: não pode ter o terceiro, senão a coisa fica ruim. Então tem que atacar e tem que... Vamos, filha! Vamos, Brasil! Ainda dá. Pai, oi, vida. Se eu sou outro com bateria, não acabou. Agora. Ó.
Pai, oi, filho. Seu celular tá com bateria e não acabou. Pra que, celular? Pra ver vídeo. Não, filho, é Copa do Mundo, filho. É Brasil, cara. Aqui, vamos, vamos, Brasil. Aí, aí. Aí a coisa fica complicada, realmente. Aí o Tite, vambora, vambora. Vamos que dá, gente, vamos que dá. Felipe Coutinho, rápido pra direita. Solta logo, Felipe. Tá livre, porra. Tentou insistir mais pelo meio, time brasileiro. Insistindo. Sobe, Fagner, sobe. Opa, opa! Olha o Fagner. Tava livre, galera. Vamos, Brasil! Vem, vem, vem que dá, vem que dá, Duda. Vamos que dá, Duda. E cadê a Duda? Tá lá dentro brincando. Duda, vem que é gol do Brasil, Duda! Vamos que dá, vamos que dá, vamos que dá. Só porque eu saí. Só porque eu saí. Volta pra onde você estava. Toque pro meio, a bola ajeitada. Meu Deus do céu. Caraca, Jesus Cristo. Ia ser dois. Nossa, se eles tivessem feito um pouco mais fraco, ele iria dois. Olha onde passou dois. Essa bola, meu Deus do céu. Todo mundo comemorou e foi... Qualidade pra ele. Carrega pro meio. Abriu pra Douglas Costa. Vai pra cima da marcação, tem dois na marcação. Ainda ele, vai tentar o lance individual. Carregou, trouxe pro meio, Douglas Costa, tocou, foi te bater! Meu Deus do céu! Que isso? Na ponta dos dedos, cortou a tiro. Foi Neymar quem bateu bonito. A Bélgica vai se aproximando. Final de jogo. Na Arena Kazan. Sem nenhuma frustração especial. As grandes estrelas que tem. Filha, fica assim não, filha. Infelizmente é assim futebol. Tem dia que a gente ganha, tem dia que a gente perde. Chora não. Tá bom? Essa é a sua segunda Copa. Ainda vai ter muitas Copas pela frente pra você. Ainda vai comemorar muitos títulos do Brasil. Daqui, vem. Senta aqui. Vem com a mamãe. Por que você tá triste? Que título pra ganhar? Tem muita Copa pela frente, quem sabe? Não quero falar. Não quer falar, não? Papai, senta aqui um pouquinho. Vem. Fica, vem. Vem, garota. Então, galerinha, infelizmente, essa foi a realidade. A expectativa era a Duda animada, torcendo pro Brasil. E a realidade foi que o Brasil, infelizmente, perdeu pra Bélgica. Meu e Deus. Aqui acaba a nossa Copa. Vamos pra casa nos juntar com os irmãos, com o Cristiano Ronaldo. Viajo, mas aí tem muita Copa ainda, né, papai? Pra Duda ver, pra Duda curtir. Isso é esporte, filha. Isso mesmo, ganha. Nem sempre se ganha, né? A gente já ganhou 5. Isso mesmo. Mas hoje dava pra ganhar. Hoje dava pra ganhar. Mas tá bom, né, filha? Minha porquinha. Vamos lá, dá só um tchauzinho ali pra galerinha e fica pra próxima Copa. Daqui a 4 anos a gente volta. Se vocês não são inscritos nos meus canais, clique nas fotos para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!